do interior do estado do Ceará. Localiza-se a oeste da Chapada do Araripe, na mesorregião do sul cearense e na microrregião da Chapada do Araripe. A Saré constitui um entroncamento rodoviário que viabiliza o acesso entre o Cariri com o sertão do Mundus. A Saré é conhecida por ser a terra natal do ilustre poeta popular, cantor, compositor e improvisador Patativa da Saré, que até hoje se mantém vivo na memória do povo açareense. Por conta disso, o município de Açaré é conhecida por muitos como a terra da poesia popular. Antônio Gonçalves da Silva, conhecido como Patativa do Açaré, nasceu em 1909 e morreu em 2002. Foi um poeta popular, compositor, cantor e repentista brasileiro. Foi um dos maiores poetas populares do Brasil, com uma linguagem simples, porém poética. Retratava a vida sofrida e árida do povo do sertão. Projetou-se com a música Triste Partida, em 1964, uma toada de retirantes gravada por Luiz Gonzaga, o rei do Baião. Seus livros, traduzidos em vários idiomas, foram temas de estudo na Soborne, na cadeia de literatura popular universal. Patativa do Açaré teve a honra, ainda em vida, de ter seu trabalho reconhecido internacionalmente, mas talvez o maior reconhecimento tenha sido inaugurado em 1999, 3 anos antes de falecer, um museu que leva seu nome e reúne parte de seu acervo pessoal e produção, localizado na Praça da Matriz de Açaré, onde o poeta costumava se sentar nas calmas tardes de sua velhice. Estamos aqui dentro do Memorial Patativa do Açaré, cantor, compositor popular, e com imagem exclusiva autorizada pelos funcionários desta instituição. Agradecemos a Eva, monitora do Memorial Patativa do Açaré.